22 anos de idade, estudante de cultura racional aqui de Cuiabá. Aldo, como você conheceu cultura racional? Conheci cultura racional através de um colega meu da universidade. Ele havia conhecido um estudante de cultura racional, né, Toninho, que conviveu no Retiro há vários anos. Fiquei interessado, né, nós fomos, conheci o Toninho, ele conseguiu arranjar o primeiro volume da obra para mim, eu li, fiquei interessado, quis ler mais, encontrei a Livraria Racional, lá eu conheci outros estudantes, me falaram da caravana, eu procurei descobrir, né, investigar mais um pouco o que era isso, né, e nesse tempo eu fui me envolvendo na leitura e percebendo que era algo diferente, né. Hoje eu leio mais de 7 horas por dia, né? Estou no 313 do histórico e há 6 meses de leitura. Você já com 6 meses de cultura racional, é um tempo assim, você está bem acelerado dentro do conhecimento. Como você se sente, como você se coloca hoje, você se vendo dentro da cultura racional com tão pouco tempo e já está estudando 313 da cultura racional, o livro? É. Como eu disse, né, eu conheci e nunca li nada igual. Isso já me chamou muita atenção. Além do mais, a própria caravana, né, que tem pessoas maravilhosas e uma união fora do comum, né, que eu nunca havia encontrado em lugar nenhum. Tá? Isso me chamou muita atenção e me atraiu para ler cada vez mais. E o próprio livro fala, né, perseverança na leitura. Ler, reler, ler, reler, ler e reler. É isso que eu tento fazer. Tento fazer por onde, como todo mundo aqui de Cuiabá faz. Parabéns, continue assim, ó. Apenas de 16 anos. Aldo, é um prazer imenso estar com você novamente aqui de novo em Cuiabá, conversando com você. Da última vez que nós conversamos, você falou que uns 50 dias atrás, né? Você falou que estava lendo 315 do histórico. Hoje, qual volume você está lendo? Hoje estou no 16º da obra. Você já leu os 1000 livros? Sim, já li os 1000 e estou lendo, relendo de novo. E estou no 16º. Praticamente, então, são 7 meses e pouco. 7 meses de leitura. Parabéns, Aldo. Você teria alguma coisa a mais para poder falar, Aldo? Um recado, né? Um recado que eu vi e vejo em todos os livros, né, que eu li nessa obra, né? É a persistência na leitura. Esse é o grande recado que o Racional Superior dá a todos os seus estudantes. Porque o fator principal, como está no livro, o fator principal para o desenvolvimento do raciocínio é a persistência na leitura. A persistência é tudo, tá? E o essencial também é a divulgação. Que é graças à divulgação de um estudante de cultura racional que sempre nascem novos principiantes. Tá? Obrigada, Aldo.